Bom dia, deputada Élica Takimoto, deputado Carlos Mink, deputado Luiz Paulo, deputada Célia Jordão, deputado Fred, está já? Bom dia a todos. Está vendo o número legal sobre a proteção de Deus, declaro aberto os trabalhos. Vamos à sessão ordinária. Há uma questão de ordem. Trata-se do recurso do autor contra o parecer da CCJ ao projeto de lei 2253 de 2023, de autoria do deputado Cláudio Caiado, que estabelece medidas sancionatórias na hipótese de fraudes em concursos públicos realizados no Estado do Rio de Janeiro. O parecer aprovado na 7ª reunião extraordinária da CCJ, em 30 de abril de 2024, o parecer foi pela anexação ao projeto de lei 54 de 2023. A questão aí é um projeto até de... Esse projeto que anexou é um projeto até de minha autoria. Ele estabelece uma lei geral do concurso público, dentre eles, incluindo as hipóteses de sanções em fraudes nos concursos. Portanto, como o projeto mais amplo é anterior ao 54 de 2023, logo no iníciozinho da legislatura, o parecer original foi pela prejudicabilidade, aliás, pela anexação em razão dessa lei, desse PL anterior. O que o Cláudio argumenta é que o nosso projeto não tem a questão da fraude especificamente delineada, mas uma emenda poderia fazer isso. Não. Então, foi esse o parecer que foi discutido. Então... vou colocar o projeto em discussão. Não sei se o deputado Cláudio Caiado conversou com algum dos colegas para que a gente possa, se for o caso, rever a decisão. Olha só, deputado Luiz Paulo. Ele não conversou comigo. Né? Ambos os PLs, eles não viraram lei. Né? Questão dos concursos públicos foi um tema sempre muito abraçado pelo deputado Amorim, principalmente quando ele presidiu a Comissão de Servidores Públicos. Sim. O que eu vejo aqui é uma saída política. Né? Porque, se Vossa Excelência afirma que o seu PL, o 54, ele tem as medidas sancionatárias, né? Desculpe, sancionatórias, etórias, né? Era manter a anexação e, se Vossa Excelência assim o desejasse, já que o seu projeto também é de 23, permitir a ele uma coautoria. Eu tenho uma outra sugestão, deputado Luiz Paulo. O Fernando está me dizendo aqui que a assessoria do deputado Cláudio Caiado conversou conosco ontem. Alega o deputado Cláudio Caiado que, embora a lei, o PL geral dos concursos, que, na verdade, é um estudo mais amplo, que pega todas as leis vigentes, faz alterações, é como se fosse um código do concurso, ela prevê medidas para eventuais problemas que ocorram no certame, mas alega o deputado Cláudio Caiado que a proposta dele é algo bastante específico para o caso da fraude e ele foi motivado pelo concurso da Polícia Militar. Então, eu considero que, como os dois estão ainda na etapa de projeto, não tem uma lei ainda, eu até revendo aqui, se Vossa Excelências concordarem, a gente rever o parecer, deixa tramitar. E, se for o caso, aquele que virar lei primeiro altera a outra lei. Se esse projeto dele virar lei primeiro, a gente faz uma emenda para que a lei geral do concurso faça menção à lei já criada por ele, que já estará em vigor, que é a lei dele, assim como fará menção de outras leis. Então, considero que não cria óbvio. Se Vossa Excelências concordarem, a gente revê o parecer e dá pela... Se Vossa Excelência, que é autor do projeto, não acha isso, nós todos vamos concordar. Tudo que vem para o concurso, considero que é de bom alvitre, é bem-vindo.
Então, é uma medida importante. Olha só. A CCJ, deputado, sob a presidência de Vossa Excelência, deu uma regra aqui geral, né? De a gente sempre dar prioridade ao projeto mais amplo, porque senão, aquela mesma tese, vejam, reposição geral salarial do servidor público. Aí um apresenta para a educação, outro para a saúde, etc. O seu é geral. Né? O dele é o particular. O seu, no tempo, tem a primazia. O seu é 54, o dele é 2.253, ambos de 23. Eu ainda continuo achando a coautoria, né? Principalmente com emenda dele em plenário, seria a melhor saída. Verdade, verdade. Em vez de mandar para o lixo agora, sobrestava a tramitação dele. Quando o seu fosse a plenário, ele fazia as emendas punitivas, né? E com essas emendas tramitava, ele lhe pediria... Coautoria, e será dado para muitos, acho que muitos deputados serão coautores. Me convenceu amplamente. Está certo. Paulo. Então, a ideia é a manutenção do parecer pela anexação? Não sobresta até plenário, porque aí a gente mata no plenário. Então seria perfeito. Retirar de pauta. É, sobresta até perfeito, o plenário. Perfeito. E o senhor pede pauta para o seu. Então, vamos... Com o seu prestígio de presidente da CCJ, vamos. Vai vamos levar sobre... 5 minutos para ir para a pauta. Antes fosse. Então, acato a ideia, aqueles que estão de acordo... Permaneçam como estão, então vamos retirar de pauta, deixar sobrestado até a ida a plenário e depois, conforme for, a gente volta a analisar o recurso. Deixa o recurso sobrestado. Passo, deputado Fred Pacheco, passo ao item 1 da pauta. Que é o que? Só um segundo, que parece que há uma outra questão de ordem, eu não sei se está nessas... É emendas de plenário. Bem, passando ao item 1 da pauta. Emendas de plenário ao projeto de lei 947 de 2023, de autoria do deputado Fred Pacheco, que altera a lei 5.931 de 25 de março de 2011, que dispõe sobre a criação da Delegacia de Crimes Raciais e Delitos de Intolerância, DECRAD. Parecer é favorável às emendas número 4 e 5, prejudicada às demais pela aprovação das emendas da Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, concluindo por substitutivo em discussão para discutir o deputado Carlos Mink. Presidente, eu falei sobre isso em plenário, falei também com o deputado Fred Pacheco. O seguinte, existe uma lei de 2011 criando a DECRAD. Existe uma lei de 2020 criando a Delegacia de Atendimento às Pessoas com Deficiência. Portanto, tem uma lei que criou essa delegacia. A deputada Alana Passos fez um PL ampliando, no meu modo de entender, a lei certa, ampliando a lei que criou a delegacia de PCDs. O deputado Fred Pacheco, ele faz um projeto modificando a lei que criou a DECRAD e quer botar os PCDs dentro da DECRAD. Quer dizer, eu acho que aí há duas questões. Uma questão técnica e outra uma questão funcional. Os policiais da DECRAD, eles nem querem ouvir falar disso, porque eles nem dão conta do que eles têm que atender, que é racismo, intolerância, homofobia. Imagina 4 caras para cuidar disso tudo e mais PCD. Recentemente, eu fiz uma audiência que foi o secretário da Polícia Civil. E aí... Deputado Amorim e todas deputadas e deputados aqui, nessa audiência tem uma coisa positiva. A gente estava no cumpra-se daquela lei de internalização da DECRAD. E o secretário determinou, foi um avanço do cumpra-se, que se criassem núcleos em Nova Iguaçu e em Caxias da DECRAD, ainda não delegacias,
É uma concepção ainda meia bomba. Nas delegacias existentes, núcleos funcionais da DECRAD em Caxias e Nova Iguaçu, todos nós saudamos isso como um avanço rumo àquela lei da internalização da DECRAD. Nesse momento foi discutido isso e nenhum dos membros, inclusive o chefe de polícia, achou conveniente colocar isso. Então, eu acho que a luta, deputado Fred Pacheco, Vossa Excelência vai contar com isso para o apoio do cúmplice de todos nós, é fazer cumprir a lei que criou a delegacia de PCDs. Quer dizer, existe uma lei, ela não é cumprida, Vossa Excelência tem razão. Ela é autorizativa. É, mas é uma lei em vigor. Várias outras foram autorizativas e foram criadas muitas delegacias. O fato concreto é que tem uma lei que cria, ou autoriza a criar, em suma, uma lei que determina essa criação. E a deputada Alana, do meu modo de ver corretamente, tem um projeto que modifica essa lei. Então, eu acho que, tanto do ponto de vista jurídico quanto do ponto de vista prático-operacional, deputado Fred Pacheco, que Vossa Excelência sabe o quanto eu prezo o vosso esforço e a vossa dedicação, sempre contou com o nosso irrestrito apoio, não só meu, de todos nós aqui, vossa luta conhecida. Agora, primeiro, tendo uma lei sobre isso especificamente, Vossa Excelência teria que modificar esta lei, como fez a deputada Alana, e não modificar outra lei. E mais ainda, do ponto de vista prático, eu rogo a Vossa Excelência, os deputados, os delegados e as pessoas, vem, por favor, para não aprovar isso, porque eles não têm a menor possibilidade de cuidar, porque eles já têm que cuidar, e mais milhares de PCDs. Então, seja pela razão prática operacional, seja pela razão da técnica legislativa, eu peço que o deputado Fred Pacheco retire e a gente trate de fazer um grande esforço de todos nós para o cumpra-se da delegacia que está aprovada em lei. Presidente. Deputado Luiz Paulo, deputado Fred. Presidente, olha só. Vossa Excelência, eu li seu parecer. Olha o seu parecer. Favorável às emendas 4 e 5. Eu participei do embate do deputado Fred com o deputado Átila em plenário. Vossa Excelência foi um mediador. É. Para variar, o irmão do meio sempre é um mediador de conflito. Isso é uma técnica psicanalítica, né, Mica? Bom, mas veja só. A emenda 5, acatada por Vossa Excelência, que é do deputado Átila Nunes, diz o seguinte: artigo 2A. Fica autorizado o Poder Executivo a inserir, dentro das atribuições da Delegacia de Crimes Raciais e Direitos de Tolerância, DECRAD, ou de núcleos especializados, atribuições do crime contra a pessoa com deficiência. Esta emenda nada mais é do que o caput da lei. A lei autorizativa autoriza o governador a criar a delegacia para o PCD. Então, isto está se chocando, para o próprio parecer, com uma lei existente. Na linha aí que o deputado Carlos Mink falou, o máximo que o nosso deputado Fred Pacheco poderia fazer era pegar o projeto original, que é lei, que é autorizativo, e tentar transformá-lo em impositivo. Impositivo, em determinativo. Aí sim. Porque, no fundo, a introdução aqui também é autorizativa do mesmo jeito. Não, tá, não vai resolver o problema. Para resolver o problema por aqui, o melhor seria resolver na posição original, porque aí teria uma delegacia específica para os PCDs, que tem uma temática importantíssima. Tem razão, deputado Fred, temática importantíssima, mas eu não sei se é tão correlata em relação aos outros crimes de intolerância. Então, era essa contribuição que eu queria trazer à discussão. Deputado Fred. Presidente, primeiro, bom dia a todos. E já saudando
as duas contribuições, um deputado Mink, deputado Luiz Paulo, que são dois professores, e eu aprendo muito todos os dias. Mas eu gostaria de dizer, presidente, por que, desde o primeiro momento, eu assumi essa linha de raciocínio para poder hoje propor este projeto de lei. Realmente, eu acho, deputado Mink, que o ideal era que nós tivéssemos o cumpra-se da lei que cria a delegacia da pessoa com deficiência. Isto é um fato. E, inicialmente, foi essa a nossa intuição. Só que eu também sou muito pragmático, deputado Mink. E eu fui observar aquilo que, de fato, hoje acontece. Hoje a gente tem uma... Esse é o primeiro ponto que eu gostaria de ressaltar. A gente tem uma delegacia do DECRAD, inclusive aqui no centro da cidade, que atende, que tem estrutura física para começar a atender. Esse é o primeiro ponto. Comecei a mudar meu raciocínio, dizendo onde eu posso, de fato, começar a atender e ter uma delegacia que seja modelo para poder atender a pessoa com deficiência. Um parêntese que faço é... Eu acho que não tinha que ter delegacia para pessoa com deficiência. Toda delegacia tem que atender a pessoa com deficiência. Verdade. Na sua origem, pensar que nós, hoje, precisamos de uma delegacia para pessoa com deficiência, isso já é capacitismo. Toda e qualquer delegacia no estado do Rio de Janeiro precisa estar absolutamente adaptada e acessível para atender a pessoa com deficiência. Verdade. Então, para começar, para mim, eu digo com toda tranquilidade, a lei que cria a pessoa com deficiência, a delegacia, já é capacitista em si. Agora, nós temos uma realidade, a gente precisa atender a pessoa com deficiência. Então, o que nós temos hoje de absolutamente realidade na Comissão da Pessoa com Deficiência, que eu sou presidente hoje com muita honra? A pessoa com deficiência sofre de racismo. A pessoa com deficiência sofre preconceito de todos os tipos, de toda sorte, ou de todo azar, que diga. A pessoa com deficiência que tem pele preta sofre com racismo e não tem onde ser atendida. A pessoa com deficiência LGBTQIA+, sofre com esse racismo e não tem onde ser atendida também, em muitos momentos. Com uma delegacia acessível, que possa ser modelada, onde a gente possa ter, de fato, E eu fui até lá, eu fui até o DECRAD, e nós começamos a entender que, no próprio DECRAD, a gente podia ampliar esta visão de que racismo e qualquer tipo de intolerância só acontece com gente típica e não com atípico. Então, a ideia era justamente essa, poder olhar para o DECRAD, que atende e que inicialmente também foi construído para atender os típicos, por que não ela ser uma delegacia modelo para atender todas as demandas de critério racial, enfim, todas as outras questões, para também os atípicos. Então, para sanar uma questão prática, ora, eu tenho já uma delegacia que funciona e pode ser adaptada e precisa ser ampliada. E ali eu teria a força suficiente para atuar junto à Secretaria, à Subsecretaria de Políticas Inclusivas, à Casa Civil, inclusive ao governador, e dizer o seguinte: governador, eu já tenho pronto este equipamento. Vamos ampliar este equipamento. Vamos melhorar este equipamento e fazer com que ele seja modelado para que todas e outras delegacias no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro, possam também ser aquelas que atendam prioridade e com excelência não só os crimes de conceito racial para típicos, mas também para atípicos, para a pessoa com deficiência. Então, só para resumir, dois critérios práticos. Eu já tenho a delegacia. Dois, por uma questão de princípio, para mim, mais uma vez, uma delegacia para PCD ela tem que ser
Ela nem tem, eu não tenho nem que ter uma delegacia PCD, todas precisam ser. Mas, já que hoje nós já temos uma delegacia que atende a conceitos raciais e também a pessoa com deficiência sofre este dano, por que não ter, dentro do seu posto de atendimento, um trabalho adaptado para a pessoa com deficiência? Por isso esta lei. E aí não tinha outra forma a não ser alterar o próprio DECRAD para deixar no texto a possibilidade dele ter a obrigatoriedade de se adaptar para atender os crimes também à pessoa com deficiência. Então, este foi o intuito principal. E enfim, por isso peço a vossas excelências que reconsiderem, porque, de maneira prática, é muito mais rápido eu conseguir começar a atender a pessoa com deficiência na delegacia do DECRAD que já existe, do que eu agora começar a tentar modificar todas as ou qualquer outra, ou construir qualquer outra delegacia específica para a pessoa com deficiência. Esse foi o motivo. Me permite, eu queria uma rápida réplica que eu pedi aqui. Deputado Mink e deputado Luiz Paulo. Deputado Fred Pacheco, pegar aqui o seu argumento. Em primeiro lugar, se uma pessoa com deficiência sofre preconceito relativo à religião, à raça, né, à questão da sexualidade, o DECRAD, obviamente, atende. Não tem nada no DECRAD que diz que, não, que só vai atender as reclamações de racismo e de intolerância as pessoas que não são PCDs. Ao contrário, eu acompanho muito de perto o DECRAD há muitos e muitos anos. Mas não está adaptado, Mink. Tá bom, mas absolutamente, mas é outra, não tem equipe coisa especializada, mas não tem é nada. É diferente, lá. Absolutamente é diferente. Nada. É diferente dizer o seguinte: olha, o DECRAD, por lei, tem que atender a todas as pessoas que sofrem racismo, intolerância ou LGBTfobia. Ponto. Se o DECRAD não está adaptado, cabe uma emenda ou uma indicação legislativa de adaptar o DECRAD para pessoas com deficiência, mas é adaptar, não é aquele passe a atender, no geral, as teses ligadas à deficiência. Tem muitas vezes, os PCDs têm demandas, e Vossa Excelência melhor que ninguém sabe disso, que não são ligadas ao racismo e à homofobia, são várias outras demandas, por exemplo, de espaços que não têm adaptação. Então, Vossa Excelência diz que não deve, Vossa Excelência é contra a existência de uma delegacia especial, conforme diz a lei 8787, para PCDs. É uma discussão. Então, a primeira coisa teria que ser modificar ou cancelar essa lei. Eu acho que seria mais oportuno, deputado Fred, em primeiro lugar, essa delegacia DECRAD é mínima e não dá conta de um décimo do que ela tem que atender hoje. E os que estão lotados na delegacia pedem, por favor, que a gente não amplie o escopo dela. Me permita a posição uma parte, da chefia da Polícia Civil, que esteve conosco há pouco tempo, garantindo esses núcleos que eu mencionei da DECRAD em Caxias e Nova Iguaçu, em momento nenhum defendeu isso. Então, acho que são duas coisas diferentes. A DECRAD já tem como objeto todas as pessoas que sofrem discriminação. Só me permite uma parte, claro, deputado, por favor. Esta questão, só para a gente entender. Na verdade, é um dado importante. Esta alteração ia ser feita por decreto. O governador, eu já tinha conversado, inclusive, com o delegado da DECRAD, e na época que antes que fizéssemos a alteração do artigo, toda a área da Polícia Civil já estava coordenada para transformar o DECRAD, por decreto, para atender a pessoa com deficiência. Essa era a saída que, inclusive, estava sendo cogitada pela polícia. Entendo que vai, de fato, justamente porque eles estavam recebendo demanda e não tinham capacidade para atender com a adaptação correta. Então, quando eu conversei com o governador sobre isso, foi a primeira coisa que nós fizemos. Então, vamos modificar a lei para garantir, por lei, que haja uma adaptação do DECRAD, para que o DECRAD passe a ser também um modelo para atender todas as pessoas. Esta é a questão. Diz o vosso projeto. Não. O vosso projeto quer que ele passe a atender os crimes contra pessoas com deficiência. Na verdade, o DECRAD tem o escopo
do racismo, etc., etc. Seria, se Vossa Excelência está dizendo isso, seria mais adequado dizer adequar fisicamente o DECRAD e os outros que vierem a surgir para atender dignamente, dentro do seu escopo, que é racismo, intolerância e LGBTfobia, para atender também as pessoas PCDs que se enquadrem no escopo da DECRAD. Mas não é isso que Vossa Excelência está dizendo. Vossa Excelência está ampliando o escopo da DECRAD para todos os crimes com pessoas com deficiência, ignorando que tem uma delegacia para isso. Seria melhor um outro projeto seu dizendo o seguinte: todas as delegacias devem estar adaptadas a tratar dos crimes com pessoas com deficiência. Ponto. A DECRAD, que trata desses outros crimes, deve estar fisicamente adequada para receber os PCDs que se enquadrem no atual escopo da DECRAD, que já é muito amplo. Com isso, me calo. Deputado Luiz Paulo, depois do deputado Serafini. Presidente, eu ouvi com atenção todos os debates. Guarda razão ao deputado Fred Pacheco quando ele afirma que as pessoas com PCD sofrem as mesmas discriminações que as pessoas que não são PCDs. É claro, a discriminação religiosa, a discriminação de sexo, de cor, né? Ele tem absoluta razão. Não tem que ter pessoas de um campo ou de outra delegacia para atender a todos esses crimes. E, para atender todos esses crimes, ela precisa, no mínimo, acessibilidade e outras adaptações. Então, quanto a isso, eu não tenho a menor dúvida, guarda razão ao deputado Fred Pacheco. Mas, por exemplo, uma denúncia contra um prédio público que, apesar de advertido, etc., etc., não produz nenhuma acessibilidade para os PCDs, vai fazer nessa delegacia? Uma denúncia de uma falta de atendimento correto, especializado, etc., em algum hospital, vai ocorrer nessa delegacia? É isso que argui o deputado Carlos Mink. Eu, em tese, senhor presidente, isso é o sonho de todos nós, é que o PCD é um cidadão. Ele precisa das adaptações, mas teria que ser atendido, quando discriminado, na mesma delegacia que qualquer um vai, com as devidas adaptações, principalmente de acessibilidade. Então, eu acho que, talvez, pudesse ser uma tarefa de dois tempos. Primeiro, a DECRAD se adaptar para atender o que é a especialidade da DECRAD: preconceitos, discriminações. E, daqui a pouco, ter um outro caminho mais amplo para o PCD, ou no próprio DECRAD, em outro espaço, né? Porque a gente também só vai verificar a demanda quando a porta for aberta, né? Enquanto não se abre a porta, você não sabe que demanda virá. Eu queria só fazer essa ponderação. Eu me permito, rapidamente, presidente, só para... Para passar para o deputado Serafini depois. Para passar para o deputado Serafini. Tem uma... A palavra que me chama mais atenção para a gente estender um pouco o nosso olhar em relação à pessoa com deficiência é o próprio conceito do DECRAD. Delegacia de Crimes Raciais e Delitos de Intolerância. O mundo é intolerante à pessoa com deficiência. Vários crimes são cometidos à pessoa com deficiência porque olham para ele como invisível, olham para ele porque rejeitam, por exemplo, que o seu filho estude na escola porque ele é autista. Isto é o que, senão intolerância? Isto é o que, senão
olhar para o outro de maneira diferente, dizendo, você aqui não cabe. Se ele não é atendido num hospital, isto, se a enfermeira não sabe cuidar de alguém com epidermólise bolhosa ou não quer atender porque tem nojo ou qualquer coisa do gênero, isto é o que, senão intolerância. Então, neste sentido, muitos crimes que são cometidos contra a pessoa com deficiência cabem exatamente naquilo que define a própria DECRAD. Delitos de intolerância. Porque a gente está muito afeito às questões que envolvem a diversidade e não entendem que ser diverso é olhar para todos, não só para as questões LGBTQIA+, ou qualquer outra bandeira que caiba, ou religiosa. Este conceito é muito mais amplo. Inclusão é incluir todos de verdade em todas as suas situações. Eu passo diariamente por situações de intolerância. O que está acontecendo agora com os planos de saúde, por exemplo, isto é intolerável ao meu ver. É absolutamente desrespeitoso olhar para o outro e dizer o seguinte, você dá prejuízo porque você usa muito plano. Isto é ser intolerante. Isto é um crime que poderia ser e deve ser imputado àquele que comete. Então, quando eu olho para este conceito, delitos de intolerância, eu digo, o mundo precisa ser mais tolerante, precisa dar suporte, precisa ser inclusivo. A gente não pode só ter o olhar da diversidade para os crimes que são subjetivos. A gente precisa olhar para as situações que todos os dias os pais e mães de autistas têm, por exemplo, nos exemplos que o deputado Luiz Paulo agora citou, quando chegam no hospital e a pessoa não sabe atender o autista. Quando a mãe está dentro da igreja com o seu filho que começa a ter uma crise, ou dentro do ônibus que o filho tem uma crise, tem gente olhando torto ou falando para a mãe mandar fazer o filho calar a boca. Ou quando está dentro do supermercado e vem o gerente ou alguém que trabalha e diz assim, esta mãe não sabe cuidar? Isto é o que senão intolerância? Isto é o que, senão falta de empatia com aquele que está vivendo e não se coloca no lugar do outro para saber que todos os dias há mães e pais sem dormir porque o filho passa a noite com crise e tem gente no andar de cima e no andar de baixo ligando para o síndico falando assim, por que, que não manda esta mãe, este pai, mandar este filho ficar quieto? Esta é a realidade, minha gente. A realidade é que eu vivo todos os dias com pais e mães que estão morrendo. Ontem, anteontem, uma mãe com três filhos autistas se suicidou. Três. E o que fazemos com os três filhos agora? Quem vai atender? Quem vai cuidar? Quem vai dar atenção? E esta mãe que sofreu inúmeros crimes de intolerância por ter simplesmente colocado no mundo três filhos autistas com autismo? Ela viveu uma vida de intolerância. E foi neste sentido que eu tentei ser absolutamente prático. E estou dizendo, eu fui prático para fazer funcionar, para dar um alento, para pelo menos a gente conseguir dizer para este público, olha, você tem um lugar para você, onde você vai ser cuidado, onde você vai ser atendido. E nós temos uma. E é claro, lógico, eu vou dizer, mas não é o ideal. Por isso que eu falei que sou o contrário, porque eu acho que acredito e vou lutar por isso, que todas as delegacias tenham capacidade de atender a pessoa com deficiência em todas as questões. Mas nós, em muitos momentos, precisamos de sinais. Precisamos de um local onde a pessoa possa se encontrar. A pessoa precisa entender assim, ali é o meu lugar. Eu preciso me ver ali, eu preciso chegar ali e falar, aqui eu sou respeitado. E eu posso ter, na medida em que eu tenho um modelo, dizer o seguinte, vamos replicar isso. Vamos replicar este modelo para todos os outros lugares. Então, este foi o principal sentido. Esta palavra que me conduziu. Os crimes de intolerância não são só referentes à religião, referentes a sexo, a time de futebol, não. A intolerância está em todo lugar. Nós precisamos abrir o nosso olhar, nosso coração, nossos sentidos para entender que a pessoa que vive hoje, a pessoa com deficiência vive hoje um mundo intolerante para ela. E é por isso que nós precisamos entender que o DECRAD está sim, e pode ser sim, uma delegacia modelo para atender todas as questões que envolvem intolerância. Deputado Flávio Serafini, desculpa a demora
passar a palavra para a Vossa Excelência. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, deputados e deputadas. Primeiro, destacar a importância desse debate. Acho que o deputado Fred Pacheco suscita um debate fundamental, que é de pensar também, do ponto de vista criminal, as diferentes formas de discriminação sofridos pelas pessoas com deficiência. Né? Algo que precisa, de fato, de um atendimento especializado. E aí ele traz, né, a sugestão de que a Delegacia de Crimes Raciais seja uma espécie de guarda-chuva dentre as delegacias que vão abarcar toda forma de intolerância. Eu, quando peguei aqui o debate, comecei até a pesquisar aqui algumas informações sobre como que é atualmente essa abordagem, porque, naturalmente, isso traz algumas questões, né? Sem dúvida nenhuma, a gente não deve abarcar quais são as discriminações que são mais centrais ou menos centrais, mas, assim, cada discriminação traz especificidades, né? O racismo, ele tem uma especificidade histórica na nossa sociedade, que ele se confunde com alguns aspectos sociais também, que traz atravessamentos bastante particulares para a questão do racismo na nossa sociedade. Isso não quer dizer que ele é mais grave do que o machismo, que ele é mais grave do que o capacitismo, ou que ele seja mais grave do que a LGBTfobia. Mas ele guarda especificidades, né? Eu, por exemplo, estava observando que a gente hoje tem uma delegacia especializada no atendimento à pessoa idosa, que é uma delegacia que, imagino eu, pelo que eu tenho tentado acompanhar e me aprofundar no debate, também a discriminação da pessoa idosa, que deve guardar um determinado tipo de atendimento especializado, muitas vezes relacionado ao fato de ser uma população que, muitas vezes, tem, na perda relativa de autonomia, numa certa situação de vulnerabilidade, parte dos próprios crimes que sofre, né? Não são crimes somente por discriminação, mas crimes que abarcam um determinado tipo de violência contra esse ator. Uma violência que, no geral, é diferente do racismo, né? Porque o racismo, ele é uma prática que geralmente se dá no espaço público, se dá no outro, né? Naquele olhar sobre a diferença. Enquanto os crimes contra a pessoa idosa, muita parte das vezes se dão dentro do próprio espaço privado, assim como, por exemplo, contra a criança também. A pessoa com deficiência, me parece que ela sofre, né, talvez, tipos de violência que, de alguma forma, transitem nesses dois universos, né? O deputado Fred Pacheco acabou de nos trazer aqui uma série de exemplos, né, de situações discriminatórias que a pessoa com deficiência sofre ao transitar, né, nos espaços da cidade, etc., né, ao buscar acessar serviços públicos. Eu, né, não sou um especialista em crimes praticados contra a pessoa com deficiência, mas aqui me levantou essa questão. Será que os crimes praticados à pessoa com deficiência, as especificidades, não se aproximariam mais dos crimes que são praticados contra a pessoa idosa? É uma dúvida, mas qual suscitar essa dúvida, eu não sugeriria que a gente buscasse uma resposta, não. Sugeriria, talvez, um encaminhamento. Por quê? Porque, obviamente, quando a gente abarca numa delegacia questões, né, que vão, de alguma forma, ampliando o seu escopo, o nosso risco é que aquele escopo inicial seja diluído, seja apagado, e ela não cumpre aquele papel. Obviamente, esse não é o objetivo de ninguém aqui. Então, qualquer ampliação desse tipo, né, se for para ser feita, é importante que ela se dê dentro de um escopo de novas pactuações. Por exemplo, ampliação de efetivo, por exemplo, ampliação de determinado tipo de qualificação. Então, não sei se, talvez, o melhor encaminhamento fosse... Não sei se o deputado Fred preside a Comissão da Pessoa com Deficiência, não. A realização de uma audiência pública com esse objeto específico, eu pediria vista aqui do projeto, para levar a um amadurecimento sobre isso. A Polícia Civil, por exemplo, nesse momento está formando novas turmas. Seja qual for o caminho, né, seja com a Delegacia de Crimes Raciais, seja na Delegacia da Pessoa Idosa, chega na formação de núcleos especializados nas delegacias em geral. Por exemplo, eu vi que a Delegacia da Pessoa Idosa, quando você vê a divulgação dela na internet, ela destaca logo a acessibilidade, porque isso é uma característica semelhante entre a pessoa com deficiência e a pessoa idosa, essa questão da mobilidade, da locomoção. Se pensasse em conjunto com a polícia, qual parece ser a que tem mais
afinidade para se pensar esse abarcamento, se esse é o melhor caminho, e aí já se buscar algum tipo de pactuação que garanta que, seja na pessoa idosa, seja na de crimes raciais, ou seja em outra esfera, vai se fazer com um investimento específico. Acho que assim a gente conseguiria amadurecer, sem ter as preocupações que o deputado Carlos Mink levanta aqui, eu partilho delas, né, com relação, né, à natureza e ao papel da Delegacia de Crimes Raciais, mas sem deixar de dar uma resposta para uma questão que o deputado Fred traz para a gente, que é fundamental. Então, sugeriria esse encaminhamento aí, presidente. Está registrado o encaminhamento de Vossa Excelência, mas eu também estou incluído para discutir a matéria. E, não querendo aqui passar de especialista, porque eu não sou especialista em segurança pública, mas é uma pauta, reconhecidamente, que eu tenho feito ao longo do meu mandato. Na realidade, no que diz respeito ao atendimento, existem, no Rio de Janeiro, as delegacias de bairro, as delegacias regionais de bairro e municipais. De bairro, quando se trata de municípios com grande contingente populacional, que muitas vezes ela é coberta na sua jurisdição por várias delegacias, como é o caso da capital, como é o caso de algumas cidades da Baixada Fluminense, São Gonçalo, Niterói, que tem várias delegacias. E nos municípios que têm as suas delegacias unitárias, delegacias próprias, não sei se Angra dos Reis é uma delegacia só, se tem mais de uma. Tem uma delegacia só, regional, e tem uma DEAN. Além disso, nós temos as especializadas, que elas estão submetidas a um departamento de polícia especializado. As delegacias especializadas, elas surgem com o escopo de investigar crimes que têm uma determinada tipicidade. Delegacia de roubos e cargas, ela tem o condão de investigar crimes específicos, a delegacia de repressão a entorpecentes, ou delegacia de atendimento ao turista e outras tantas. Nessa linha, é importante fazer aqui uma memória para que todos possam entender o que a gente está discutindo efetivamente. Tem uma lei de 2011, que é lei, que cria a DECRAD, ou seja, uma delegacia que cria um atendimento especializado pela grande incidência de crimes de intolerância. Intolerância lato senso. Aquele que sentir discriminado, que sofrer preconceito, ou se for vítima de uma intolerância, seja ela qual for, e aí assiste razão o deputado Serafini, na realidade, na minha opinião, na realidade não há que se fazer uma mensuração de qual preconceito é mais grave, é menos grave, mais danoso ou menos danoso. Preconceito é quando o indivíduo se sente vítima de um preconceito, seja ele qual for, até social. Aquela história de impedir pessoas que estão a serviço ingressarem em elevador, elevador social. Isso é um preconceito. Não importa a cor da pele, não importa a sexualidade, enfim. E aí essa lei, ela criou a DECRAD lá funciona, aberta ao público. No caso específico, aí depois, na sequência, anos depois, veio a Delegacia de Proteção ao Idoso, que visa investigar crimes contra idoso, e o escopo que levou a essa delegacia não é a questão da acessibilidade, muito embora, por razões óbvias, há uma incidência de dificuldade de acesso, de locomoção, de mobilidade nos idosos, por razões óbvias. Mas o intuito dessa delegacia não foi facilitar o acesso. O intuito dessa delegacia foi investigar crimes aos quais os idosos estavam mais sujeitos, sobretudo de fraude. O idoso mais sujeito a fraude porque ele é vítima de empréstimos consignados, é vítima de golpes, mais que outras pessoas mais jovens. Então, uma delegacia especializada em tratar desses crimes. Por óbvio, toda delegacia de polícia, a gente deve partir do pressuposto que ela tenha que ter acessibilidade, rampa, que tenha um profissional adequado para que possa entender vários idiomas, para atender turistas. O Rio de Janeiro é uma cidade, é um estado turístico. É necessário que tenha alguém ali que possa fazer a intermediação quando chegar algum deficiente surdo ou mudo, que possa ter alguém que possa ter pelo menos a sutileza de realizar esse atendimento. No caso das mulheres, que têm delegacias especializadas de atendimento a mulheres vítimas de violência, a mulher também pode fazer esse registro em qualquer delegacia de polícia, em qualquer lugar do Estado. E é necessário que se tenham mulheres policiais, de preferência, que possam realizar um atendimento humanizado e tudo mais. Quando a gente fala de PCD, por óbvio, a gente está falando de duas vertentes. A primeira delas é de permitir o acesso a qualquer pessoa cadeirante, por exemplo,
que possa ingressar numa delegacia de polícia lá em Miracema, que não tem uma especializada, mas que deve ter uma rampa de acesso, deve ter conforto para que aquela pessoa com deficiência possa acessar os serviços da Polícia Civil. E, por outro lado, a gente também está falando de crimes aos quais as pessoas com deficiências estão mais sujeitas. E aí a gente inclui, dentre todo o rol que o deputado Fred, com brilhantismo, expôs, a questão de violência física. Muitas vezes a pessoa com deficiência ela é sujeita a uma violência física por conta da sua deficiência. Então, esses crimes, esses tipos penais aos quais se submetem com mais habitualidade as pessoas com deficiência, elas podem ser objeto de uma delegacia especializada. Para isso, teve uma lei de autoria do deputado André Ciliano, Gil Viana e outros, que é a Lei 8787 de 2020, Rosenberg. São os três. Que autoriza a criação da delegacia para pessoas com deficiência. Até hoje, essa delegacia, como era um projeto autorizativo, por óbvio, ela não existe. E aí entramos numa outra discussão, que, na minha opinião, também assiste razão do deputado Fred, que essa lei, ela, por mais que seja de boa intenção, ela pratica o capacitismo, que é pressupor que a pessoa com deficiência, pelo simples fato de ter deficiência, está numa condição de inferioridade em relação às demais pessoas. Então, essa discussão é uma discussão filosófica para aqueles que tratam do tema, e não é o meu caso, com a ênfase que o deputado Fred faz, que a deputada Érica, o próprio deputado Mink e o deputado Serafini fazem a matéria, mas merece destaque. O fato é que não existe uma delegacia para pessoas com deficiência, mas existe uma delegacia para questões de intolerância, aos quais as pessoas com deficiência são vítimas diariamente. Assiste razão o deputado Mink dizendo que hoje a situação da DECRAD é, de fato, precária. São pouquíssimos profissionais num prédio com dificuldade de acessibilidade e que as pessoas ali hoje, aquela equipe, já tem a dificuldade de dar conta do volume de trabalho ao qual está sujeito, a demanda que tem. Porém, não pode ser, e aí entra o meu ponto de discussão, o motivo de nós fecharmos os olhos para uma outra gama de pessoas que precisam desse atendimento, porque são vítimas de intolerância. E aí não é outro crime, não é outra especialização, não é outra qualquer especializada que pode atender. Elas não podem ficar à mercê da falta de estrutura. Aí cabe a nós, como poder legislativo, inclusive fiscalizar a execução dessa política por parte da Polícia Civil, cobrar, incluir nas leis orçamentárias recursos para isso. E eu, enquanto reinava aqui a discussão, eu fiz uma consulta aqui por mensagem ao secretário de Polícia Civil e tomo a liberdade aqui de ler de forma rápida. Discutindo na CCJ a questão da DECRAD e ampliação do atendimento especializado às pessoas com deficiência. Aí o secretário a mim respondeu: excelente projeto, já é uma ideia da Polícia Civil, sim, ampliar o atendimento para PCDs. Estamos trabalhando, inclusive, na minha gestão, para criar núcleos da DECRAD pelo Estado, ampliar a estrutura da DECRAD, começando pela Baixada Nova Iguaçu, em Nova Iguaçu e Caxias, onde há maior incidência, depois da capital, de crime de intolerância religiosa, racial, etc., incluindo a intolerância ao deficiente. Depois seguiremos na segunda fase do projeto para Niterói, São Gonçalo e Campos. Então, é uma discussão que, de fato, é uma discussão consistente e meritória. Eu não posso aqui dizer que tem razão fulano ou beltrano, até porque todos os deputados fazem, de uma forma ou de outra, a militância nessa pauta, que é uma pauta absolutamente nobre. Mas, voltando àquela tônica de ser técnico na CCJ, por mais que não, muitas vezes não se concorde com um andamento do projeto, esse projeto, o mérito vai ser discutido novamente no plenário quando ele retornará após as emendas. O fato é que, sob o ponto de vista formal, o projeto ele é legítimo, ele não afronta uma legislação existente, porque ele faz menção às legislações que já existem. Ele dá uma ideia que podemos, um ou outro, ser contra, por mais que eu, particularmente, não queira cometer o crime de intolerância ao PCD de barrar o acesso
ao combate à intolerância para aqueles que são vítimas de intolerância. Então, eu ia fazer um apelo aqui para que a gente se atenha à discussão de forma aqui no âmbito da CCJ, e ressaltando aqui, por final, o projeto do deputado Fred, ele é autorizativo. Me parece que é mais um mecanismo de cobrar a Polícia Civil que amplie o escopo. É algo que nos permite colocar nas leis orçamentárias, dizendo, olha, já está autorizado por um projeto aqui nessa casa, ampliação do escopo da DECRAD. Por isso, eu estou destinando mais recursos, eu estou alterando a regra orçamentária do Estado para que essa política possa ser implementada, ou otimizada, ou melhorada. Então, nesse sentido, já antecipando aqui, eu entendo perfeitamente, sou quantas vezes aqui a gente aprova audiências públicas e tudo mais, mas essa etapa da audiência pública de ouvir a Polícia Civil, que já foi ouvida, de ouvir entidades de pessoas com deficiência, já foi superada. O projeto já está em fase final, pronto para voltar em segunda discussão ao plenário. Então, não querendo, a gente fez uma audiência brilhante com o deputado Mink, a quem eu agradeço aqui publicamente, a permanência pacientemente ali, por mais de 4 horas na audiência, e se não tivesse a presença de Vossa Excelência ali, a discussão não teria acontecido. Porque, de fato, Vossa Excelência é quem, por mais que tivéssemos ali uma comissão especializada da Casa sobre defesa dos animais, mas Vossa Excelência é quem tem a memória de todas as leis do tema, é autor de todas as leis que foram mencionadas, participou por décadas dessa discussão e é o que mais entende da matéria. Então, Vossa Excelência brilhantou e permitiu que a discussão acontecesse. Então, parabenizar e reconhecer aqui publicamente. Foi muito produtiva. Então, nesse sentido, eu faço o apelo que essa discussão seja importante até para barrar o projeto do deputado Fred, mas que a gente possa seguir ao plenário, porque a gente está discutindo efetivamente mérito. A forma pelo que ele adentrou está perfeita. Uma proposta de presidente, conciliação. Presidente. Desculpa, deputado Luiz Paulo. Olha só, a observação inicial que eu fiz não foi de mérito, foi de forma. Porque de mérito eu estou absolutamente convencido. Vossa Excelência está certo. Pela exposição do deputado Márcio Pacheco. Vou excluir Vossa Excelência do meu comentário. Saudade. Márcio saudade. Fred. Não, desculpe, Fred Pacheco. Ele está acostumado a cometer essa... Ele tolera esse... Eu tolero. Mas, olha só, mesmo sob a forma, eu acho que a questão está superada. Porque, veja, a lei propõe criar uma delegacia de PCD autorizativa. A lei existe, vai continuar a existir, e o governo vai criá-la quando quiser e bem entender. O e-mail, a troca de e-mail que o senhor teve com o chefe da Polícia Civil, mostra o desejo da Civil de botar para frente. A fala do deputado Márcio Fred Pacheco também acentua o desejo do governo de desdobrar. E por que está superada? Porque ela é autorizativa, mas para ter a PCD dentro da DECRAD, e não para ter a PCD puro. Então, eu particularmente acompanho o voto de Vossa Excelência, que aceitou e acatou, entre outras, a emenda modificativa número 5. Perfeito. Então, deputado Mink. Tem até uma conciliação aqui. Veja. A importância e a gravidade disso, acentuada pelo deputado Fred Pacheco, incontestável, incontestável. A questão, basicamente, é como tratar isso. Já foi dito pelo deputado Fred, eu acho que aqui é consenso, que todas as delegacias devem ter essa adequação, não só adequação física, mas como... qualificação e capacitação para encarar isso. Ponto passivo. Aliás, eu acho que deveria ser objeto de um projeto, esse ou outro, dizer que todas as delegacias têm que obrigatoriamente ter adaptação física e os seus policiais serem preparados para tratar desse problema. Ponto. A questão disso ser uma intolerância nos moldes que o deputado Fred Pacheco colocou, eu acho correto. Por outro lado, não sei se foi o deputado Luiz Paulo ou o deputado Serafini, por exemplo, queixas contra prédios públicos ou privados que não tenham rampa. Bom, isso não é exatamente... É uma questão que diz respeito aos PCDs, mas não é exatamente uma intolerância nos termos
que o deputado Fred Pacheco disse que a escola não aceita porque o sujeito é autista, por exemplo. Então, eu acho que a gente podia fazer, deputado Amorim, conciliando isso tudo, precisar que uma emenda a um projeto que modifica a DECRAD, especificando que as exclusões, preconceitos, etc., contra PCDs, devem ser incluídos nos delitos de intolerância. Ou seja, estes casos que a pessoa é discriminada, excluída, etc., sim, deve ser tratado como intolerância. Ponto. Já outras coisas genéricas que também dizem respeito a PCD, por exemplo, prédios que não têm acesso, metrô que não tem elevador, etc., isso deve ser tratado pelas delegacias gerais. Mas isso não é intolerância também? Não, eu sei, mas eu estou dizendo, mas aí... Mas não é o contexto da lei. Não é o contexto da lei da intolerância. Então, a minha ideia... Mas não é... Se me permite uma parte... Claro. Não é crime isso, deputado Mink. Assim, a lei que institui a obrigatoriedade de acessibilidade, que é uma lei absolutamente meritória, tem em todos os estados, não é crime. É uma infração administrativa. Sujeito a uma ação civil pública, a um mandato de segurança, a uma ação de obrigação de fazer... Deputado Amorim, a questão do escopo da DECRAD, por exemplo. Então, eu acho que a gente deveria dizer o seguinte, que todas as delegacias têm que ter adequação física e de formação para atender, rompendo aquela história que o deputado Fred Pacheco falou de capacitismo. E que, no caso da DECRAD, que as exclusões, agressões, etc., contra PCDs, são consideradas intolerância para efeito da lei. Então, aí ficaria claro que a pessoa, ela, que foi discriminada por ser autista, por ser PCD, isso é intolerância. E que todas as delegacias têm que ter acessibilidade e qualificação para tratar disso. E segundo, o MEC faz essas emendas. Mas, assim, eu quero assim, me permite só um segundinho. Nessa lógico. Questão da intolerância que o deputado Fred muito bem defendeu na sua fala, a própria definição, o tipo penal, não é, do crime de intolerância, né, ele fala que o crime de intolerância é quem exercer violência psicológica, o bullying, negar emprego ou promoção sem justificativa legal, negar acesso a determinados serviços, a determinados locais, como escola, transporte público, hotéis, restaurantes, negar o direito de expressão. Então, sem sombra de dúvidas, quando a DECRAD fala em delitos de intolerância, já abarca essas questões, não é, que esbarram na intolerância das pessoas com deficiência. É que, talvez, quando os profissionais da DECRAD colocam, né, das suas dificuldades por pouco pessoal, né, local ainda inadequado para o tamanho da sua demanda, eles, naturalmente, fazem uma leitura apenas do crime racial, não é, do LGBTfobia, aquela questão toda, mas sem enxergar o crime de intolerância, né, do seu tipo penal, que estende a todas essas questões. Perfeito. Então, nesse momento que nós estamos analisando, né, eu acho que todo esse debate foi muito importante para estar colocando essas outras necessidades e também o desejo do governador, não é, em estar ampliando esse serviço, mas nós estamos analisando as emendas de plenário. E a CCJ já se manifestou favorável ao projeto do deputado Fred Pacheco, não é, em plenário. Então, eu acho que também nesse momento não cabe mais, né, Vossa Excelência, nós me permite estarmos, uma parte de forma. Né, colocando... Vossa Excelência trouxe com muita sabedoria o tipo penal. E aí eu também, à luz do deputado Luiz Paulo aqui, estou me referindo à forma. Tá? O deputado Fred Pacheco, ele foi habilidoso na técnica redacional de falar o seguinte no artigo 1º-C. As unidades deverão observar os dispostos contidos na Lei 8.787 para o atendimento, que será assegurado intérprete de Libra, será concedido prioridade. Não é só a questão da autorização, ela diz a forma do atendimento,
que também deverá ser observado, que eu acho que atende o que o, deputado, o próprio deputado Mink estava orientando então, ali as questões DECRAD de acessibilidade. É a delegacia que já tem competência para, nos casos de intolerância, ele vai votar, já voltar da negação em segunda, de em atendimento. Segunda pode receber mais emenda. Verdade, verdade. Sem dúvida. Bem, então, feliz com o debate, mas triste com o tempo. O tempo é uma abstração. O tempo é. Né? Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação o parecer da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Deputado Mink. Eu vou me abster. Aprovado com a abstenção registrada do deputado Carlos Mink. Nunca foi o forte do Mink a abstenção. É porque eu achava que a audiência que o Serafini falou poderia ser um bom caminho. Mas vamos continuar a discussão. Mas avançou. Avançou, sem dúvida, avançou. Eu agradeço também, Vossa Excelência, deputado Mink, e deputado Serafini também, que não retirou de pauta que poderia ter feito. E agradeço aí a benevolência de Vossa Excelência. Agradeço mais uma vez o debate. Então, item 2 da pauta, projeto de lei complementar. Depois o deputado Fred Pacheco paga o nosso almoço, deputado Luiz Paulo, deputada Célia e deputada Élica. E exclui o deputado Mink do almoço. Isso é capacitismo. Projeto de lei complementar 65 de 22, é o item 2 da pauta, de autoria da deputada Tia Ju, que altera o artigo 218 do Decreto-Lei 5, de 15 de março de 75, que institui o Código Tributário do Estado do Rio de Janeiro. Retorno de vista da 32ª reunião ordinária, que havia sido concedida a vista ao deputado Luiz Paulo, parecer pela legalidade em discussão para discutir, deputado Luiz Paulo. Eu trago aqui, senhor presidente, eu trago aqui o parecer pela legalidade, mas com emenda supressiva aos parágrafos 3º e 5º do artigo 2º. Vou começar pelo parágrafo 5º do artigo 2º. São nulos de todos os atos praticados em decorrência de processo de fiscalização que exceder 180 dias e cuja movimentação não demonstra excepcionalidade que ensejou a necessidade de postergação da fiscalização na forma do parágrafo 3º deste artigo. Este parágrafo, senhor presidente, pode fazer com que o Poder Executivo tenha que abrir mão de milhões e milhões de reais, porque todo processo, todo procedimento fiscalizatório que tiver mais 180 dias, ele é anulado, aí cai a multa, aspectos da sonegação, etc. Então, a discordância aí nossa é séria nesse momento tão difícil que passam as finanças públicas. E até a própria Secretaria de Fazenda deveria estar opinando, porque a gente não está mudando qualquer coisa, a gente está mudando o Decreto-Lei 5 de 75, que é o Código Tributário. E quanto ao parágrafo 3º... Só uma parte aqui, a gente já baixou esse projeto em diligência à Secretaria de Fazenda e voltou sem absolutamente nenhum comentário. Lamentavelmente. Eu também lamento, né? Que é um silêncio obsequioso em relação ao projeto da Tia Ju. Mas o parágrafo 3º, ele. Essa questão do artigo 489, ele já está nos regulamentos lá da Cefaz e no próprio Código Tributário. Então, eu gostaria, então, de todas a redação do artigo 2º, eu estou excluindo os parágrafos 3º e 5º, mantendo só o parágrafo 4º. É o voto. Presidente. Para discutir, deputada Célia. Até
A gente entende que todo projeto que venha, né, no sentido de desburocratizar, dar celeridade à máquina pública, é sempre visto com bons olhos. Mas, sem sombra de dúvida, essa preocupação, e agora esclarecida com o voto, né, do relator, deputado Luiz Paulo, que acrescentou... Não, o projeto está em discussão, a gente não está votando ainda. Foi só a manifestação da leitura do voto, do parecer dele... com relação à questão do prazo... Desculpa, eu falei isso porque eu estou muito inclinado a retirar, apesar de ter sido o meu parecer, mas o deputado Luiz Paulo traz aqui argumentos importantes que eu não tinha observado. Mas é isso que eu ia falar aqui também na minha manifestação, na questão do prazo, né, em que torna nulo todo esse procedimento. Porque, quando a Secretaria de Fazenda instaura algum procedimento investigatório de fraude, quando essas fraudes são mais estruturadas, elas demandam tempo de apuração. E as empresas, muitas das vezes, demoram no encaminhamento dessas documentações para poder dar fundamentação à averiguação, né, do procedimento. Então, nesse sentido, seria, né, de bom alvitre, se Vossa Excelência já se manifestou no sentido de retirar para estudar mais aprofundadamente, né, eu acho que essa questão do prazo é muito preocupante. Como o processo estava comigo, se Vossa Excelência pedir vista, eu embarco na vista de Vossa Excelência e a gente traz posteriormente a pauta. Então, está pedida a vista. Então, fechado. Então, um projeto com vista à deputada Célia, que eu vou aproveitar também para... depois discutir com o deputado Luiz Paulo, conversar com o deputado Luiz Paulo mais pormenorizadamente a matéria. Item 3 da pauta. Projeto de lei 2045 de 2023, de autoria do deputado professor Josemar, que declara como patrimônio histórico, cultural e turístico do Estado do Rio de Janeiro o Centro de Tradições Nordestinas Severo Embaixador Nordestino. Severo Embaixador Nordestino. Parecer é pela juridicidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de lei é o 4 da pauta, projeto de relatoria do deputado Fred Pacheco. Projeto de lei 1576 de 23, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que estabelece gratuidade da taxa de inscrição nos concursos públicos realizados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro para responsáveis legais de pessoas com deficiência intelectual ou mental ou deficiência grave. Para parecer, deputado Fred Pacheco. Presidente, meu parecer é pela constitucionalidade com emendas, já saudando a vossa iniciativa, dizendo que, mais uma vez, quando a gente pensa na pessoa com deficiência, é importante pensar nos pais, sobretudo, que sofrem também as dificuldades do dia a dia, e essa é uma questão que pode ajudar bastante também nesta vida, né? Que em muitos casos é sofrida e pode ajudar bastante também. Constitucionalidade com emendas. Em discussão. Havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 5 da pauta. Projeto de relatoria do deputado Guilherme Delaroli. É o projeto de lei 982 de 2023, de autoria do deputado Carlinhos BNH, que altera a lei estadual 7.860, de 15 de janeiro de 2018, que institui a política estadual de busca de pessoas desaparecidas no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. O parecer do deputado Guilherme Delaroli foi pela legalidade com emendas. Está lido o parecer, coloca o projeto em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 6 da pauta, projetos de relatoria da deputada Élica Takimoto. Projeto de lei 4277 de 2021, de autoria do deputado Daniel Librelon, que institui a campanha permanente de orientação, conscientização e prevenção à esporotricose nas unidades de saúde situadas no Estado. Para aparecer, a deputada Élica Takimoto. Constitucionalidade com emendas. Presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 7 da pauta, projeto de lei 810 de 2023, de autoria do deputado Vitor Júnior, que cria o Comitê Intersetorial para a Eliminação da Tuberculose no âmbito da Política Estadual de Controle e Eliminação da Tuberculose e dá outras providências. Para parecer, deputada Élica Takimoto. Parecer pela juridicidade com emendas, concluído por substitutivo. Em discussão, não, eu estava vendo que tem duas leis, uma de 88 e uma de 99.
em discussão, não havendo quem queira discutir... Mas são leis idênticas a esse tema? É, deputado, são próximas. A de 88 é a ementa. Autoriza o Poder Executivo a criar campanhas permanentes de prevenção, controle e combate à tuberculose no Estado do Rio de Janeiro. E a de 99. Autoriza o Poder Executivo, através da Secretaria de Saúde, a criar a campanha contra a tuberculose e dar outras providências. Então, na verdade, é a criação de um comitê. Então, não é a campanha. Então, é por mais que no artigo, em algumas, nas duas leis, faça menção à instalação de um comitê e tal, mas não é uma lei específica. Portanto, em discussão, parecer da deputada Élica. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Quer discutir? Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu tenho participado de algumas reuniões exatamente sobre esse tema. E existe uma interação que está indo quase na marra, porque não havia antes, entre a Secretaria de Saúde, Sistema Penitenciário e também a Secretaria de Saúde do município. Porque a grande incidência da tuberculose ela se origina nas unidades prisionais. E eu fico na dúvida se a gente, criando um comitê, do ponto de vista formal que eu estou dizendo, criação de um comitê, a gente não está adentrando na prerrogativa do executivo, né? Porque é uma rearrumação, né? Da estrutura. De estrutura. Eu só fico só na dúvida, sob o ponto de vista da constitucionalidade da matéria. Porque a lei 8.746, de 2020, ela existe, né? E ela dizia o que na ementa dela? Cria o comitê intersetorial. Não. Ela fazia o que, a 8.746? O quê? Olha só, a lei 8.746... era constitucional, porque criava a política intersetorial de eliminação da tuberculose. Política está na linha dos programas, diretrizes. O comitê define aqui secretarias que vão... Exclui a Secretaria de Administração Penitenciária. Entendeu? Olha só, está ciência e tecnologia, e o senhor tem razão. A CEAP, que é uma das principais, devia estar aqui. Eu estou levantando essa tese aqui. E até porque a deputada Marta Rocha, ela faz parte dessa... Deputada Marta Rocha, deputado... O deputado Flávio Serafini faz a discussão também nessa matéria. O deputado Nidi Rezende... Até excepcionalizou na questão do bloqueio da transferência dos fundos. Os recursos para a tuberculose foi iniciativa do deputado Serafini. Mas tem a Frente Parlamentar da Tuberculose, isso que eu estou dizendo, que é a Marta Rocha, o deputado de Resende, eu, você... Deputado Tande. Eu vou, senhor presidente, se o senhor me permitir, eu vou pedir vista... Legítimo. Exatamente, porque eu quero conversar também com a deputada Marta Rocha sobre isso. Perfeito. E até porque tem que ter a CEAP também. Se vai criar comitê, tem que ser a CEAP. A fonte mais significativa é essa. E precisa também conversar com as secretarias de saúde dos municípios, tá, principalmente certo. A da capital. Perfeito. Okay. Então, projeto com presidente, só uma justiça histórica, deputada Marta. Na verdade, eu excepcionalizei a saúde mental, aí, na sequência, a deputada Marta excepcionalizou, né, também a tuberculose. Eu lembro da discussão, lembro que Vossa Excelências participaram ativamente. Item 8 da pauta. Então, projeto com vista para o gabinete do deputado Luiz Paulo. Item 8 da pauta. Projeto de lei 1574, de 23,
de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que dispõe sobre a aprendizagem do uso ético da inteligência artificial nas escolas. Para parecer, deputada Élica Takimoto. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, 9 da pauta. PL 2203 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que autoriza o Executivo Estadual a criar serviço móvel dedicado ao combate à hanseníase através da descoberta de novos casos e da formação de profissionais de saúde que atuam em serviços de atenção primária nos municípios fluminenses. Para parecer, deputada Élica Takimoto. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Eu queria dizer... Deputado Mink. Fez bem a deputada Élica, seguindo a norma que nós aprovamos aqui na CCJ. Sim. Ela, em vez de autorizativa, ela criou o programa, exatamente dentro da linha que a CCJ deliberou sobre os autorizativos. Deputado, muito bom. Deputada Élica, já aplicando as nossas súmulas aí, exatamente, tornando... Exatamente, súmula 11. Ou é indicação ou torna obrigatório. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, 10 da pauta, PL 2569 de 23, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que declara patrimônio cultural de natureza imaterial do Estado do Rio de Janeiro a obra do cantor, compositor e multiinstrumentista Milton Silva Campos do Nascimento, conhecido popularmente como Milton Nascimento. Parecer, deputada Élica Takimoto. Constitucionalidade com emenda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Certamente essa lei deve ter sido motivada pelo deputado presidente André Siciliano. E que a deputada Élica Takimoto, como uma musicista, deu parecer com muito prazer. Esse PL não partiu do André Siciliano nem aqui, nem em Paracambi. Essa é lei do André Siciliano. Item 11 da pauta. Projeto de lei 2682 de 23, de autoria do deputado Márcio Canella, que concede o nome de UPA Pastor Claveland Júnior à unidade de pronto atendimento do centro da cidade de Petrópolis, no estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente. Pois não, deputado Luiz Paulo. Esse pastor é falecido? Falecido. Tá, só isso. Deputada Élica. Falecer pela juridicidade com emendas. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de lei 2768 de 23, de autoria do deputado Elton Cristo, que dispõe sobre responsabilidade pelas despesas com o tratamento médico hospitalar da vítima de crime doloso, ainda que tentado no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Presidente. Deputado Luiz Paulo. Nós podemos legislar sobre isso? Dúvida. Pois é, Eu vou passar o parecer para a deputada Élica, mas, de fato, teve um parecer de violência doméstica de um PL em que a gente determinou uma questão administrativa, não é penal, né? Deputada Élica, para parecer. Parecer constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo... Deputado Luiz Paulo, quase discutindo. Não havendo quem queira quase discutir. Eu na dúvida, pró-deputada Élica. Só para explicar aqui. A emenda de número 1 retira o SUS para que seja ressarcido ao Estado do Rio de Janeiro. Isso é isso que é a preocupação de Vossa Excelência. Tá, ok. Vamos em frente. Ok. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, 13 da pauta. Projeto de lei 2828 de 23, de autoria do deputado Carlos Augusto, que obriga as concessionárias de serviços públicos que operam nas rodovias estaduais do Estado do Rio de Janeiro a fornecerem dispositivos eletrônicos TAGs aos veículos da Polícia Civil, Militar, Polícia Penal, Departamento Geral de Ações Socioeducativas DEGASE, Corpo de Bombeiros Militar e Ambulâncias, e dá outras providências. Para parecer, deputada Élica Takimoto. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 14 da pauta. Projeto de lei 1420 de 19, da autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a obrigatoriedade de os laboratórios e clínicas de análise sanguínea proporem aos usuários a doação de amostras de sangue para manutenção do banco de dados de doadores de medula óssea. Vou ler o parecer do deputado Vinícius Cozzolino,
que é pela constitucionalidade com emendas em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. 15 da pauta, projeto de lei 6356 de 2022, de autoria do deputado Daniel Librelon, que altera a lei 4.340 de 27 de maio de 2004, que dispõe sobre a reserva de vagas para pessoas portadoras de deficiência nas contratações para prestação de serviços com fornecimento de mão de obra ao Estado. O parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade com emendas. Agora eu vou ver aqui se ele já faz a emenda em relação a portadores. Sim, tem no artigo 1º. Já fez, já, então. Ele já mudou. Já mudou. Pessoas com deficiência. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. 16 da pauta, projeto de lei 2405 de 23, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a lei 8.386 de 29 de abril de 2019, para autorizar, mediante recomendação médica, a mudança de lotação aos policiais civis e militares por traumas funcionais decorrentes de sua participação em conflitos armados, onde haja policiais gravemente feridos ou fatalmente vitimados, na forma em que menciona. Olha, presidente. Deputado, eu só vou ler o parecer. Tá. O parecer é pela constitucionalidade com emenda, um parecer da palavra do deputado Vinícius Cozzolino. Pela ordem, deputado Carlos Mink. Senhor presidente, se Vossa Excelência autorizar, eu vou pedir vista e já digo o porquê. Nós temos uma lei, a 8928 de 2020, que dispõe sobre procedimentos que devem ser adotados pela autoridade policial nas ocorrências de lesão corporal, morte, rarará. E no artigo 11 tem uma série de disposições que estão, algumas delas, mencionadas nessa lei. Então, esse pedido de vista é para ver a adequação dessa questão à lei 8928 já existente. Perfeito, deputado Carlos Mink. Vista para o gabinete do deputado Carlos Mink. 17 da pauta. Projeto de lei 2841 de 23, de autoria do deputado Carlos Augusto, que dispõe sobre a obrigatoriedade de realização de exame toxicológico para admissão de candidatos a todos os cargos de quadros da Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros Militar e Agente de Segurança Penitenciária no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Para discutir, para discutir, presidente. Deputada Érica Takimoto. Presidente, queria discutir aqui se não é competência privativa do chefe do Poder Executivo para dispor exatamente sobre um regramento do funcionalismo público, da mesma forma como se dará o ingresso na carreira pública. E, entendendo que seja competência privativa do chefe do Poder Executivo, aí meu parecer seria pela inconstitucionalidade. Então, senhor presidente, deputado Luiz Paulo. Para um dever de coerência, Vossa Excelência, e discutimos isso hoje, é autor do projeto de lei das regras gerais do concurso público. Ainda há pouco a gente discutiu uma que é pontual, que seria punitiva, né, em relação a essa questão. Ora, então tem jurisprudência que disciplinar o concurso público não é invasão de competência. Perfeito. Então eu estou, nesse caso específico, acompanhando o relator. Presidente. Divergindo da deputada Érica. Perfeito. Deputado Serafim. Gostaria de pedir vista desse projeto, porque, na verdade, eu tenho uma dúvida. Como se dá num concurso público, mesmo para as carreiras da segurança, onde tem um rigor maior, é a questão da análise da vida pregressa. Porque, ao colocar a questão, obviamente, da realização do exame toxicológico, imagino que a expectativa do autor é que aqueles que, por acaso, porventura, sejam identificados, sejam excluídos do certame. Eu tenho dúvida, inclusive, da constitucionalidade de uma medida desse tipo, uma vez que o consumo de substâncias sequer, né, configura crime. Então, gostaria de solicitar, né, para poder fazer uma análise à luz do que já é previsto em termos de antecedentes. Eu sei que, no caso da segurança pública, todos os profissionais, isso é muito importante, que são aprovados, são submetidos a um estudo de trajetória de vida, etc. Então, fazer uma análise mais aprofundada, gostaria de pedir vista. Projeto com vistas para o deputado Serafini, mas, salvo melhor juízo, nos concursos da Polícia Civil e da Polícia Militar, nos editais já tem a necessidade de apresentação do exame toxicológico.
E a eliminatória, a verificação do histórico de vida de cada um. É uma das etapas eliminatórias. E a Polícia Federal e a Polícia Rodoviária Federal também. Me parece que auxilia na formação da convicção, que é a subjetiva do julgador na hora de analisar, fazer análise social. É do Código de Trânsito para motorista de caminhão, também, né? Também. Enfim, projeto com vista para o gabinete do deputado Flávio Serafini. 18 da pauta, projeto de lei 3142 de 24, de autoria da Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída pela Resolução 31 de 23, que institui a promoção de campanha permanente de conscientização, informação e combate à violência cibernética contra mulheres no Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. O parecer foi pela constitucionalidade com emendas, parecer do deputado Vinícius Cozzolino, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado. 19 da pauta já está no bloco das inconstitucionalidades. Projeto 19 da pauta é o PL 2624 de 23, de autoria do deputado Vinícius Cozzolino, que altera o artigo 17 da Lei Estadual do Rio de Janeiro, número 3.350, de 29 de dezembro de 1999, que dispõe sobre as custas judiciais e emolumentos dos serviços notariais e de registros no Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. Tem um pedido do deputado Vinícius Cozzolino para transformação em indicação. Mas aí tem que fazer uma mudança, inclusive, de ementa, que aí não é altera, tem que mudar a ementa toda. Né? Deputado, olha só. Pode devolver. Por que não pode ser? Porque, claro que tem que ser por lei, mas o vício de iniciativa está consagrado. Está consagrado. O deputado andaria mais rápido se ele fizesse formalmente essa solicitação ao presidente do TJ. Porque... Ou uma indicação simples, né? Uma indicação simples ao TJ. Porque assim, o TJ sabe que tem que fazer por lei. Pô. Agora, ele não está aqui. Assim, a dúvida é se transforma em indicação legislativa, que seria a matéria, sim, uma vez que ele pode mandar a minuta da lei que pretende que seja transformada em mensagem. Ou se prefere indicação simples. Mas, de qualquer forma... Mas acho que cabe a tio também. É, ele está no direito dele, porque tradicionalmente é tio mesmo. O presidente, eu queria aproveitar, Deputada, já que Vossa Excelência levantou uma dúvida, eu tenho uma outra. Se alguém aqui consegue me responder, se a assistência de acusação paga custas neste caso, até para entender melhor. Se alguém sabe. Assistência de acusação. É, se no caso de uma sucumbência, o assistente paga custas de sucumbência junto com o autor. Me parece que sim, deputada Élica. Assim, eu faria um chute. Veja só. Pelo menos nos casos se em si. Formalmente está nos autos. É advogado. Não importa se é da acusação ou de defesa. Perdeu, solidariamente está junto. Acho eu. No campo cível, vamos para a indicação certamente legislativa ao judiciário. Vamos passar mais adiante. Mais simples ou legislativa? Pode ser tio ou tis? Tanto faz. Pode ser legislativa para valorizar mais. Então, vou retificar aqui o parecer. Indicação legislativa pela inconstitucionalidade com transformação em indicação legislativa ao Poder Judiciário. Não havendo quem queira discutir, senhores em votação, senhores que votam o parecer alterado, permaneçam como estão, aprovado. E o 20 da pauta, uma prejudicabilidade. Projeto de lei 4104 de 21, de autoria do deputado Felipe Poubel, que permite ao policial militar permanecer com a carga do armamento funcional até a movimentação para a reforma. O parecer do deputado Guilherme Delaroli foi pela prejudicabilidade em razão da lei 9.065, de 23 de outubro de 20. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado, o projeto foi prejudicado. Ainda há, milagrosamente, aqui 15 minutos para que a gente possa iniciar a reunião extraordinária. Perfeito. Então, declaro encerrada a sessão ordinária. Havendo número... Tem mais coisa, 22. Então, peraí, desculpa. É que não está na minha pauta. Senhor presidente, na preliminar, estou pedindo vista do 21. Não vou perder esse prato feito do setor atacadista.
Então, de qualquer forma, vou anunciar o projeto. Projeto 21 da pauta. Emendas de plenário ao projeto 6127 de 22, de autoria do deputado Brazão, que altera a Lei 9025, de 25 de setembro de 2020, que institui o regime diferenciado de tributação para o setor atacadista. O parecer do... É meu parecer. É favorável às emendas 3 e 4, contrárias às emendas 1 e 5, prejudicada a emenda 2 pela aprovação da emenda 1 da CCJ, concluindo por substitutivo. Em discussão, o projeto está com vista deferida para o gabinete do deputado Luiz Paulo. Não havendo mais itens no edital, não havendo mais assuntos a tratar. Tem 22 também? Então, me perdoe que eu estou com a pauta antiga. É melhor retirar, porque está sem parecer aqui no nosso. E anuncio o projeto 22 da pauta. Projeto de lei 2721 de 23, de autoria do deputado Anderson Moraes, que altera a lei estadual 2657, de 23 de dezembro de 96, na forma que menciona. Parecer é pela legalidade. Senhor presidente, deputado Luiz Paulo. Eu não sabia seu parecer. Essa é a lei do ICMS. Na preliminar, eu estou pedindo vista. Perfeito. Então, está anunciado o projeto. Parecer é pela legalidade. Em discussão, projeto com vista para o gabinete do deputado Luiz Paulo. Agora sim, não havendo mais itens na pauta, declaro encerrada a sessão. E, na sequência, havendo o número legal sobre a proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos da sessão extraordinária, conforme edital de convocação. Pela ordem, presidente. Deputado Mink, pela caso ordem. Caso Vossa Excelência conceda como de praxe concede, eu tenho interesse no 3 e no 61. Tá, então, faltam alguns minutos ainda para o final. O meu é o 67, presidente. De qualquer forma, o deputado Mink pediu inversão de pauta para o 3. 3 não? 3 e 61. 3 e 61. Deputada Célia. 67. 67. Então vamos iniciar por esses. Algum deputado quer pedir inversão de pauta? Então, anuncio o projeto 3 da pauta, definindo a inversão requisitada pelo deputado Carlos Mink. Projeto de lei 1260 é o 3 da pauta. Pauta extraordinária, pauta de cultura. Projeto 3 da pauta é o 1260 de 23, de autoria do deputado Carlos Mink, que cria o programa dos mosaicos ecoculturais, visando a geração de empregos na cultura e turismo, incentivando práticas ecossustentáveis em áreas vocacionadas para atividades de cultura e turismo no estado do Rio de Janeiro e da outras providências. O parecer é pela constitucionalidade em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Passo ao 61 da pauta. 61 da pauta, pedido de inversão realizado pelo deputado Carlos Mink. Trata-se do projeto de lei 2162 de 23, de autoria do deputado Carlos Mink, que cria o Centro Cultural Ciências Forenses do Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. Parecer é pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. É isso mesmo, parecer, deputado Mink? Pode ser. Pode de quem ser. É o parecer? Tá bom, tá bom. Desculpa, o parecer, eu vou passar para a deputada Élica para o parecer. Deputada Élica, para o parecer do 61. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Presidente, gostaria de pedir também a inversão para votar o 63, por favor. Vamos ao 67, anuncio 67 da pauta. Projeto... Pedido de inversão da deputada Célia Jordão. Projeto de lei 3424 de 24, de autoria da deputada Célia Jordão, que declara como patrimônio cultural e artístico de natureza imaterial do Estado do Rio de Janeiro o projeto Unicirco. O parecer é... Deixa eu ver quem é o parecerista. É o Cozolino. Deputado Vinícius Cozolino. O parecer é pela constitucionalidade com emenda. Em discussão. Vossa Excelência leu a emenda, deputada Célia? Não, não li. Parecer do deputado Cozolino é pela juridicidade com, pela constitucionalidade com emenda. Tem a emenda aí?
É, Vossa Excelência bota no artigo 1º, declara o projeto e ele troca para fica declarado o projeto. Ah, não modifica em nada. Mesma coisa. Como patrimônio cultural e artístico de natureza imaterial. Não muda nada. Não prejudica em nada, não, presidente. Sinceramente, não. É. Tá ótimo, vamos votar. Que soa melhor aos ouvintes dele. Fica declarado. Adelante, presidente. Enfim, não havendo quem queira discutir. Encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Pedido de inversão de pauta do deputado Fred Pacheco. Anuncio. Projeto 63 da pauta, o PL 2470 de 23, de autoria do deputado Fred Pacheco, que institui o registro dos mestres e mestras dos saberes e fazeres do artesanato do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. O parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade com emendas. Com emenda. Em discussão. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Primeiro deputado Luiz Paulo é artesão, deputado Mendes. Não, é primeiro artesão. Registrar o veio poético do deputado Fred Pacheco. Eu achei isso bonito. Mestre e mestras dos saberes e fazeres. Né? Isso é absolutamente. Beleza pura. Poético. Também tem uma veia artística, Vossa Excelência sabe disso. É, eu não conhecia, não, só a veia artística, mas hoje o senhor comprovou. Mas nunca ouviu ele cantar? Mas o que eu pedi mesmo era porque o deputado Vinícius Cozzolino, ele emendou, né, o artigo 8º e o artigo 11, e ele não emendou a ementa. Porque, olha só a ementa, institui o registro. Aonde? Tem que dizer onde é, no Instituto Estatual de Patrimônio Cultural, acho eu. Né? Porque, senão, fica uma ementa muito, muito genérica, com um título lindo e maravilhoso e poético desse, Mestres dos Saberes e Fazeres. Então, estou propondo mais uma emenda à ementa. Tá certo. Então, Vossa Excelência não pode assumir a relatoria? Vossa Excelência vira relator, porque o deputado Cozzolino não está aqui, tinha que alterar o parecer. Tá, só botar mais o na emenda isso. Tá? Então, passar a relatoria do projeto para o deputado Luiz Paulo, que mantém o relatório original, apenas fazendo o acréscimo mencionado por ele no seu voto. Constitucionalidade com emendas. Em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Bem, eu queria propor a Vossa Excelência, porque há mais algum projeto que queiram pedir a inversão da pauta? A gente tem nessa pauta aqui nenhuma inconstitucionalidade, mas nós temos duas anexações e temos, na verdade, temos quatro anexações e temos duas prejudicabilidades. Então, se Vossa Excelência, se o colegiado assim permitir, pedir autorização para votar em bloco as anexações e as prejudicabilidades. Senhores que aprovam, a votação em bloco permaneceu como estão, aprovado. Votando em bloco, a anexação, que vai do 69 ao 72 da pauta, em discussão. Vossa Excelência quer retirar algum de pauta, deputado Luiz Paulo? Bota em cima, vou assinar já. É para acertar com o gabinete da relatora, deputada. Não. É que a deputada, o 7172, o relator sou eu. Tá. E eu pedi para anexar aqueles dois PLs, 194,
1947 e o outro ao 1924. E a deputada Verônica já teria mandado esses dois projetos para arquivo. Então, eu preciso acertar o meu parecer. Isso foi um aviso que chegou agora aqui para a minha assessoria. Então, estou pedindo só para retirar de pauta 71 e 72. Que vai retirar em definitivo o 71 e 72? Não, eu retiro para ver como é que eu posso ajeitar isso, se é definitivo ou não. Então... retificando os projetos 71 e 72 retirados de pauta pelo relator, votando em bloco só o 69 e o 70 das anexações. Em discussão, não havendo o que queira discutir, em votação, se os que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Passemos ao voto do bloco de prejudicabilidade, que são os projetos 73 e 74 da pauta. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, pode ir, deputada Élica? Permaneçam como estão, aprovado. Agora a gente pode botar também, fica uma sugestão a todos os colegas aqui, porque todos os pareceres são pela constitucionalidade de projetos, todos eles que versam sobre questões de reconhecimento, autorização, declaração, todos eles relacionados à cultura. Me parece não haver controvérsia nos pareceres, mas eu queria trazer um assunto à colação antes de encaminhar aqui a autorização para a votação em bloco, que há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 projetos que versam sobre bens dominicais. Vou dar um exemplo deles. O item 12 da pauta é um projeto de autoria do deputado Renato Machado, projeto de lei 2331 de 23, que declara como patrimônio histórico, turístico, religioso e cultural de natureza imaterial do Estado do Rio de Janeiro a igreja matriz de Nossa Senhora do Amparo, localizada no município de Maricá, ou seja, é declaração sobre bens materiais. Ele transforma, ele não fala se é material ou não, mas transforma como patrimônio histórico turístico. Não, ele fala imaterial. Fala imaterial. De qualquer forma, está respeitada aqui as súmulas nossas. Então, vou pedir licença aqui ao colegiado para que a gente possa votar, então, em bloco os projetos dessa pauta, que são todos projetos que não me parece haver presidente controvérsia, com exceção do primeiro, que é a emenda. Eu vou pedir para retirar o 27 e o 51, que diz respeito àqueles dois que foram retirados. Então, tem que ajustar o parecer em relação aos dois que foram retirados com esses dois. Perfeito. Então, eu vou chamar o primeiro e o segundo, que não são pareceres pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade, são pareceres sobre emendas. Então, item 1 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei 2856 de 20, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que autoriza o Poder Executivo a criar a Escola de Música Popular Carioca no Estado do Rio de Janeiro e dar outras providências. Para parecer, deputado Fred Pacheco. Presidente, meu parecer é favorável às emendas número 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 2 da pauta, emendas de plenário ao projeto de lei 374 de 23, de autoria da deputada Marta Rocha, que institui no âmbito do Rio de Janeiro o programa Orquestra nas Escolas e dá outras providências. Parecer, deputado Fred Pacheco. Parecer favorável às emendas número 1 e 2. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Agora, passemos então ao bloco que são os projetos sobre pareceres de constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Porém, estão excluídos do bloco os itens 5, 12, 14, 15. Não, no bloco são esses todos aqui, não estão excluídos de nada. Estão excluídos, me perdoe. O 3 já aprovamos, que foram os pedidos de inversão de pauta. Foram o 3, o 27, 51, 61... 63, 67 e o 55, pedido de retirada de pauta pelo deputado Luiz Paulo. Agora, 51. E o 50, 51 cantei. O 71, 72 a gente já votou.
já retirou ele da votação. Então, e o 21, que é um pedido de vista. Então, vou repetir, tá? 3, 21, 27, 51, 55, 61, 63 e 67 estão excluídos porque ou já foram votados ou saíram com pedido de vista. O restante, a votação será em bloco, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação todos os pareceres, senhores que aprovam os pareceres originais permaneçam como estão, aprovados. Nada mais havendo a tratar... É só registrar que eu nunca tinha visto a festa do Tiracaqui. Estou aprendendo. E virou... Festival Vossa Excelência, Tiracaqui. Vossa Excelência, que é um dos mais simbólicos cidadãos fluminenses, não viu e virou patrimônio. Enfim, nada mais havendo a tratar na ordem do dia, não havendo quem queira fazer uso da palavra, está encerrada a sessão. Agradeço a todos, inclusive a todas as assessorias, TV Alerja, a todos aqueles que nos acompanham, som, a técnica, porque hoje conseguimos bater o recorde aí de encerrar duas sessões.